Você que se liga na Globo. Os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Eu estou com o Juninho Pernambucano, com o Maurício Saraiva, com o Renato Marcília, que são os comentaristas da Globo, nesta noite de quarta-feira. Em clima de festa, de confraternização, recebendo as torcidas. Expectativa de um público bacana, entusiasmado e que seja em paz. Pronto, Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não tá rolando não, começou a correria primeiro, agora sim, bola rolando, está valendo. Perna esquerda pode clarear para o chute, e é apenas tiro de meta. Bonito lance. Bateu! Vai bater pro gol! Joga para escanteio! Protege. Traz aqui pela direita. Que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca aqueles espaços certos, não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem um bom passe. Roubada de bola. Pois é, deixou o pé ali, claramente, né? Sola. E aí, esse primeiro cartão amarelo tá correto, Arnaldo? A forma que o jogador trouxe foi uma imprudência, com aquele cotovelo, é para mostrar as armas. Futebol não, futebol é jogado. Veja na repetição a violência que ele foi no queixo do adversário. Cartão amarelo merecido. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Vamos jogar bola. Esse é o recado, hein? Mais uma vez. É isso, vamos jogar bola. A bola tem que ser jogada. Vamos jogar bola. Foi falta, não? Foi falta, sim. Pé na esquerda pode clarear para o chute. Para a bola sair em lateral. Outra vez é lateral. Entendi, tá. difícil, né? Quando tem uma sede de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tantos gols como ele. Olha, o Júnior chamou a atenção há pouco, marcava melhor. E tinha a iniciativa do jogo, ó. Em questão de uns 10 minutos. Porque parece estar jogando mais à vontade, entendeu? E falta certamente no meio-campo, Luiz, um jogador que tem aquele toque e lançamento, que faça essa transição, né, com acerto e com rapidez, né? E o passe errado.
troca passes, valorizando a posse de bola. Pé para cima da marcação, traz para o pé direito. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Fim de papo no primeiro tempo. Esse jogo não merece 0-0, não. Esse jogo... Momento em que autoriza Marielson Alves da Silva. Bola rolando, começa o segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo, 0-0. O Grande Prêmio da Malásia de Fórmula 1 de sábado para domingo às 4 da manhã pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton. 8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória. Chama a falta. E ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Quatorze do segundo tempo. Se apresenta como um ponta, bola para ele, bateu, gol! Sabe de quem? Começa na frente, na trave pro fundo da rede. Aí tenta o passe mais à frente. Passe errado. O Vidal. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, agora com 30% menos sódio. Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu mal. Buscou empate. Se apresenta como um ponta, bola para ele, bateu, gol! Sabe de quem? Precisa a partir de agora, pelo menos, do empate. Ah, vai ter que se abrir, né, Luiz? Do segundo tempo, boa possibilidade na cobrança de falta. Já aprendeu lá em São João da Boa Vista. É a nossa cidade. Como sou mais velho, posso dizer que é a nossa cidade. O sinal tem um monte de jogadores nos dois times de cidades do interior de São Paulo. E a bola foi da direita do gol. E é apenas tiro de meta. A tentativa, a ideia era boa, mas era um passo difícil. Outra vez é lateral.
domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. O Vidal. Pode até bater pro gol. Apita. Fim de papo. Um jogo eletrizante. Uma grande vitória. Já acabou vencendo.